Mano, os caras acham que a gente é otário, né? Que Eles não colocam sabor e acham que eu vou ser besta de comprar só pra descobrir. cereja. Aí, ó, quando você pensa que você já viu de tudo na vida, aí, e é zangado ainda, ó. Olha que saiu o rabo do moleque aí, ó. Desapreparado de tudo, olha. O rabo na coxa. E rabo na coxa.